is the black star? Is it the cat with the black shades, the black car? Something from far to where you are. It is commonplace and different, intimate and distant, fresher than an infant. Black, my finger thick like that strap molasses. Star on the rise in the eyes of the masses. Black is the color of my true love's hair. Stars are shining, hot coals of air. Black like my baby girl stare. Black like the veil in the Muslim universe. Black like the planet in the sphere. Why they scared? Black like the spaceship that they brought us here. Black like the cheeks that are roadways for tears. That leave black faces well traveled with years. Black like assassin horsehair. Blacker than my granddaddy armchair. He never really got no time to chill. Black like the perception of poop or welfare. Black like faces at the bottom of the well. I've been there before to bring the light and heat it up like a fly. There's so much to life if you just stay black as God. Blacker than the nighttime sky, yes, our best shot, yes, in July. Blacker than the seed in the blackberry pie. Blacker than the middle of my eye. Black like Bela, man, cry. I'm dark like the side of the moon you don't see. When the moon shine newly. You know who else is a black star? Who? Me. You know who else is a black star? Who? Me. You know who else is a black star? Who? Me. And we. Jogador machucado. Palmeiras Grove, camisa número 4, Holden James. Ele está bem? Estão fazendo uma tomografia e estamos esperando. Não se preocupe. Dr. Morris. Edmundo, você trouxe o cartão de seguro? Está aqui. Estamos cobertos? Tudo ficará bem. Mike ganha mais beijo da minha namorada que eu. Dá para parar com sarcasmo pelo menos uma vez? Eu estava brincando, relaça. Olha só, eu saio por umas horas e já está com a minha namorada, Big Mike. Eu, hein? O que foi, Duke? Ele vai para casa descansar. Vou sim. Ah, o que foi? Me preocupei tanto com você. Você se machucou, seu bobo. Não, você não entendeu. Se eu tivesse me machucado mesmo, quem cuidaria de você, hein? Ah, claro. Tenho que brincar com meu bonequinho negro. Ei, pare com isso, tá legal? E você tem que parar de se machucar. Eu te amo. Eu também te amo. Pessoal, voltando para os alojamentos, vamos lá. Hugo? Já volto. Mike? Fala, cara. A gente fez a nossa parte, cara. É, a gente se deu bem. E aí, como é que tá? Beleza? E aí? Achei que a gente tivesse perdido você. Não vai ser tão fácil assim. E aí, ganhamos o jogo? Ganhei o jogo sozinho, sabe disso. Aí, vai ter uma festa no campus hoje, não vai não? É, vou sim, mas tenho que sair com meu pai antes. Beleza, vê se não demora, hein? Até mais, Hugo. Ah, eu lembrei de uma coisa. Alô? Dr. James, comparecer ao raio-x. Não se preocupa não, ele vai falar. Dr. James, raio-x. É, Roger. Temos planos pra essa noite. Quando desmaiei, acho que tive uma visão. Olha só, me diz uma coisa. Alguma vez você já andou no guidão da bicicleta de um amigo? Já. Eu tinha esse costume e ainda tentava fechar os olhos. Só que eu nunca consegui. Dá muito medo. Você tem que acreditar.